Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Bia e hoje eu vim mostrar um pouco da decoração dos ursos da realeza. A cliente optou por um arco quadrado. Caso você queira aprender a fazer, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo. Nós também ensinamos aqui no canal a fazer essa coluna de balões. Se você ainda não viu, também vou deixar o link aqui embaixo. E outro detalhe que usamos muito nas decorações são essas varetas que simulam um gás hélio. Também vou deixar o link aqui na descrição se você quiser aprender. Então tá, pessoal, essa foi a nossa decoração dos ursos da realeza. Se você gostou, deixe seu like, inscreva-se no canal e siga o nosso Instagram, @canal Ursos da Festa.